Bora, galera. Tá gravando aí. Sim. Bom jogo a todos aí. Boa sorte a todos na peneira aí. Que vocês sejam escolhidos aí. Boa sorte a todos aí. Muta aí. É, o Kona, muta os carinhas aí. Fala, Tayane. Olá. E aí, predador? Muta todo mundo aí. Ô, Kailan. Me muta, que eu não tá, pode deixar. É, ele não quer revelar a posição dele. Pera aí. Não quero dizer que eu... Pronto, ups, cortei. O full também, vai ficar quietinho. Vai lá, concentra, dá teu melhor. Ô, Kailan, não é que eu não te chamei, a tua lista de amigos tá cheia, meu irmão. É peneira, Tayane, pra entrar na guilda. Desculpa, pai, eu não tô falando. É, eu falei em live, tá, vai ficar gravado depois se tu dá uma olhada. Tua lista de amigos tá cheia, mandei 3 vezes o convite, tu não tinha como. Ficou gravado, depois tu dá uma olhada lá. Esses mano aí da... Tinha um mano aí que ele tinha falado que ele era da Copa, ó. Ah, é tudo meio que era, pra nem colocar na vida. Porra, eu era da Loud, mano. Ninguém falava. Nem, então. Eu era do Corinthians. Ah, caralho, fala. Eu lembro, não entra nem na... É 1º de abril? Opa! É. Eu lembro. Mano. Não é não? Eu lembro, velho. Tipo, tá vendo quem é o maior mentiroso? Não, coisa, só não fala problema aí. Fala, Tayane! Se é uma sala normal, não, é uma sala normal pro pessoal fazer a peneira. Pode ser se nem coloque. Quer que tenha alguém específico ou vai passando e de um em um e vamos olhando? É, vamos olhando aí quem se destaca. Vai olhando de um, pô. Aí quando tiver treta, você olha, mano. Beleza. Se você ver alguma treta, fala pra mim que eu vou no cara. Demorou. Ó, tá indo 2 em clock, hein. É, eu vi uma galera caindo em clock, hein. Tio 8. É o 8 e o 18. Vamos ver aqui. Ó, o 8, cara. O 8 já puxou a M60 ali. Tá atirando. Tá atirando já, mas só atirou no Gasparzinho. Sim. Fala, Tayane. Eu vou ver, vai ter outra sala. Tu entra na próxima, Apple. Beleza? Vão ser 2 salas. Quem não conseguiu entrar nessa, já fica esperto pra não tá com a lista cheia, tá? Pra ficar no lobby pra chamar, porque senão vai perder a oportunidade. E aí eu não sei dizer pra vocês quando vai ter outro recrutamento. Oi? Sim, é a primeira sala. Tu vai querer participar da segunda? É, eu sombra. Ah, que é o sombra, eu sei. Eu tô perguntando se tu quer participar da segunda. sei lá, né? Tem teu nome escrito sombra, de repente. Vai que tu vire sombra. Opa! Vai fazer a louca de novo? Pô, pera que ninguém clipou aqui lá, Léo. Pra gente dar risada depois, hein? É, eu queria ter visto, meu. Cara, foi muito engraçado. Sim, recrutamento, Tayane. Cadê o Monco? Fala, Diamond. Obrigado por seguir. Deixa eu fazer um sorteio de um diamante pra vocês aí, vocês vão compartilhando, por favor. Ó, tão brigando, 19, tá brigando. 19 matou o Snyder. Olha aí, ó, Bruninho, hein, dá um tchauzinho pra câmera aí, ó, dançou, mereceu like, aí, ó. Deu um like. Deu, agora vai porque santo morre. não vibra muito, não. É. Você pode participar? Pode sim, vai ter outra sala aí pra recrutamento, beleza? Victor Pack, seja bem-vindo, obrigado por seguir, viu? Quem ainda não seguiu, segue aí, gente. Ixi, o X-Niner já tá me chamando no pezinho. Ele morreu, cara. Morreu, irmão. Morreu? Fazer o quê, né? Fazer o quê? Não, acontece. Morri eliminado. Como assim morreu eliminado? Essa 12 tá uma mentira total, Tayane.
Nossa. Essa 12 ela acerta de longe, ou seja, é uma arma de perto e de longe ao mesmo tempo. O 14. Essa 12 não tá muito roubada. Tá. Parece o tempo que o Fortnite tinha duas escopetas e o cara combava com as duas. Não tinha escapar, mano. Aí quando tu pensa que acabou as escopetas, lançaram mais quatro tipos de escopeta diferente. É, ficou não. É o. É o 14 e o 26. Eu tô no 14 aqui. Acompanhando a movimentação dele. Ixi, eu tô de BSN. Uhum. Tô na. Sim, a Double Pump Season 4 e... acho que era 4. Não, 5, porque eu entrei na 6. Eu entrei na 6 e tinha ainda Double Pump. Tá subindo. Era apelão demais aquele negócio, velho. Tu morria, tipo, não tinha chance de... de revidar. O cara tá subindo lá, mano. Uhum. Eita, então tu morreu no limbo, Lucas. Se tu pegou a tirolesa e caiu pra dentro da terra, caiu no limbo. Tendo treta aqui com 23. 23 vai tretar. Isso, tá brigando, hein? Uhum. É, com 15. O 23 aqui vai tretar. Manda. Ó, o 7 também tá brigando. Uhum, tô vendo. B4 matou um. Tomou-lhe o famoso agora. O Delta aqui tomou muito dano, velho. O cara tomou-lhe o famoso. Ó, já vão aproveitando, galera. Já vão aproveitando e já vão vendo aí se vocês não tem... não estão com lista cheia. Já fica esperando o pedido. Aí sim, Diamond. 22 tá brigando também. Tá tendo treta aqui, Shipyard. A save vai começar a empurrar ele. Valeu, Diamond. Sim. Obrigado pela coquinha. Ei, botzinho. E aí? Tá com eco. Pera aí, vou botar o fone. Essa é boa ideia, ele pegar essa plataforma. Você vai lá na cal dos meninos. Olha lá, os meninos tá lá embaixo jogando. Aí, quer participar da peneira não aí, do Conai, tá fazendo live aí. Não, ninguém tá me peneirando não, é peneira pra entrar na guilda. Qual que é o nome da live? Tô pronto. Nimo, Luciano. Deixa eu mandar o link aí no Discord. Isso, passa o link ali no chat, por favor. O 14 tá tretando aqui perto de Bimazakt. Que calma. Pô, não, você não tá ligado que eu tô jogando. Tá jogando o quê? Barbie? Minecraft. Ah, antes fosse Barbie, então. Olha, manda aí. Calma aí, tô abrindo aqui o vídeo. Tá muito alta a música? Pera que eu vou baixar um pouquinho aqui. Deixa eu só terminar a treta e foi. Tomou o famoso, quem matou o 14 foi o Gat007. Tá no chat. E tava com a vida cheia aqui, mano. Oi? Chat geral tem o link. O link da live? Se já tem o aplicativo, é só entrar. Se não tem, tu vai ter que baixar ele. É gratuito, tá? E o Bruninho foi mesmo? Mandei, Léo. Mandei. O quê? É na onde, Léo? Porque... Olha, te mandei aí, ó. Pra te mostrar privado. Discord. Chegou? Tem aqui. Quem é fã?
minutos. Não. Beleza, Gabriel. Tranquilo, mano. Oi? Chat, tá escrito chat geral. Chat geral. Tá. Mas eu amo, né? Calma aí, deixa eu passar o WhatsApp pro PC. Oh, você viu o novo cara que tá na guilda? Ô, oh, tá tudo mandando pra de conta, manda mensagem. Agora a Hydra virou conta de dentro de troca. Pera aí, Bruninho, já te desmuto. Deixa eu acompanhar aqui, que agora tá ficando poucas pessoas. Oi? Fala não, Luciano. Não fala isso. O não fala essa palavra. Cadê? Manda aí, Lu. Pronto, Bruninho. Tá vendo? Eu... Ah, é, pô. Agora eu tô mais atento, hein, Conan. Isso aí. Isso aí, na verdade, tu pode levar pra vida toda, sabe? Chega um momento que não fica bacana, sabe? Uhum. A gente vai se desapegando. Claro, claro que eu já fui moleque também. Vai. Claro que eu já fui moleque também. E quando a gente é moleque, a gente fala um monte de besteira. Mas depois, quando tu vai ficando adulto aí, começa a trabalhar, começa a pensar em fazer uma faculdade, ter um emprego mais sério, aí tu começa a cuidar mais do que tu fala. Uma das coisas que eu nunca fui foi ser tóxico em jogo. Não. Nunca fui, cara. Nunca fui, eu prefiro me distanciar, parar de jogar ou jogar outra coisa. Ficar de toxicidade pra cima dos outros, sabe? Eita, tomou. Famoso ali. PD Kawan matou. Nossa, o Predador aqui com uma kill, o Kawan agora tá com duas, tá trocando de novo. Na hora que eu matei o cara lá de cima me matou, velho. Ô, Leno. Matou duas, matou dois, né, o Bruninho? Não, matou um só. Acho que a kill contou pro cara. Ah, roubaram tua kill lá, hein. O Matrix tá travado também. Olha. Deixa eu ver. Pra mim também. Ele tá travadão. O Matrix tá travadão. Ô, Lenão, quando eu tenho... A vida dele é Neo Sport? Isso, Neo Sport. Quando o quê? Eu tô na sua live, vou te seguir aqui. Valeu, obrigadão, viu? Cadê? Fica seguindo. Valeu, valeu, obrigado. Agora o meu Free Fire não vai mais entrar. Eu erro. Vai ter troca com o L7 ali, hein? O drone pegou ele. Kawa tá com 3 kills aqui. Acho que ele tá bem próximo um do outro. Uhum. Cara, chega esse horário, o ping do Free Fire vai lá nas alturas, né? Sim. Taina, pode sim. Não, e detalhe, é do nada. É quando tu troca o player, no caso, né? Quando tu troca lá, ó. Ele dá um high ping, aí baixa. É, Garena. Você tem que melhorar o seu servidor. Boa. Oi. Quer que eu mando coca? Olha, se tiver, manda aí, pô. Ou se quiser segurar pra amanhã também, pode ser também. Eu vacilei, já tava esperando o cara da mil. Se tivesse indo embora. Será que eu ia pegar um aqui na moleza? Eu tô com essa coisa. Eu pensei tipo assim, os caras vão me descendo lá. Aí quando ele estiver descendo o morro, eu vou tentar subir os caras, pelo amor de Deus. Valeu, Vitor. Obrigado pela coca. Bot sim, obrigado pelas cocas. Eita, tá tendo treta com a L7 aqui. Vai de escopeta. Pegou a SCAR, pegou a panela. Tem uma Danger em cima dos dois ali pra ajudar mais ainda. Ô, Conan, você me adicionou no WhatsApp? Oi? Você me adicionou no WhatsApp? Se eu te adicionei no WhatsApp? É. Não lembro, mas manda mensagem lá que eu. Que eu te respondo. Esse dia você me mandou aqueles negócios lá, lembra? Ah, das regras? Manda de novo. Manda de novo. E aí eu já te adiciono e coloco o nome certinho. É que tem gente que fala comigo uma vez na vida, outra na morte, né? E eu. Opa, não. Vou mandar um oi, baby. Né? Né?
Aí minha esposa chega e já pergunta, eu pego meu celular e olho e já pergunto, que é isso? Eu nem vou mandar. Aí já era, né? Aí não tem mais streamer pra fazer live. Quando é o negócio de... O predador morreu agora. Ei! Vou participar do bagulho do Conan. Né? Aí vocês vão ir no velório do Conan. Opa. Ai, não. L7 cagou agora, viu? Sim. O L7 já é da Guilda? Era. Então tudo na peneirinha aí pra tentar voltar. E dessa vez voltar certinho. Eu acho que tem que pegar desde o começo, desde o alicerce e fazer tudo certo. Senão nada funciona. Beleza. E Delfo, isso é segredo, viu? Vai ser duas salas pra peneira. Essa que tá tendo agora e a próxima. Nossa, ah, isso acontece direto, predador, de travar a animação do gelo, cara. Tipo, tu aperta o botão, ela trava e depois de uns segundos ele coloca. É tempo suficiente pro cara, se o cara estiver meio perto, ele consegue te matar antes de tu colocar o gel. Aí dá a impressão de que tu colocou o gel e o cara te matou com o gel. Passa essa falsa impressão de que tu morreu com o gel. Acho que essa é do L7, viu? Acho que não, hein? Eita, quase morri. Tem alguém que tá jogando e tá no Discord? Não. Os que tinha faleceram já. Oh, depois que meu primo botou o nome de Sombra, velho, um monte de gente tem. Ah, não. Olha aí, ó, tem um Imp Sombra aqui, Sombra. Como é que tu deixa? Mas eu sou primo dele, do botzinho. Os caras estão te clonando? É, agora todo mundo tá te clonando. Ah, tá todo mundo querendo virar sombra? Opa! É. jogou bem sim. Ei! Ai, tô na cara, mano. Eita, mas esse sombra é ruim que nem tu, sombra. Errou o tiro de escopeta no cara quase parado. Nossa! Aí, ó. Nossa. Virou sombra. Aprovado. Nossa! Virou sombra. Já era. Tá aprovado. O sombra selo de garantia, sombra conquistado com sucesso. Não, ainda tem que. Ainda tem que de sombra e tem que representar, né? Né? Exatamente. Né? Eu também faço essas de errar todos os tiros, cara. Oi. Ficou entre o L7 e o Cauã, hein? 4 kills pro Cauã, 3 pro L7. Mas o Cauã tá com a vida muito baixa. Se tiver granada e tomar nos pés, ele já era. Ah, é do L7. A gente ganhou, mano. Falei que não. Eita, o menino tá fugindo. O L7 tá com a vida cheia. O Cauã agora vai usar um kitzinho. Tá com menos da metade do colete, o capacete já tomou dano. O L7 tá com tudo zerado. Quando vocês vão falar quem ganhou? Quem entrou pra guerra? Ah, amanhã a gente informa. Aí você pega os dados, tudo aí. É, porque eu ainda vou upar. Eita, tomou o famoso! Buiá! Do L7! Tá, tchauzinho. Esse ali, ó. Virou até um mortal carpado duplo. Eu disse que a série é do L7, pô. Boa. Quem falou? Aí, ó. Vou deixar um pouquinho pra vocês olharem aqui a tela do primeiro até o 14º. Deixa alguns segundinhos aqui. Pra vocês olharem. Cadê? E agora eu vou descendo aos pouquinhos. Cadê, véi? Eu vou deixar parado um pouquinho. Ah, não, doido. Tá lá no final. Aí, Leandro, tira. Pronto. Tira print da tela aí de todo mundo, pode ser. Aí depois todo mundo. Já vai começar o teu. Eu deixei parado aqui um pouquinho pra vocês verem também. Alô. Lembrando que depois eu vou upar o vídeo lá pro meu. Alô?
pro meu canal. Então aí depois vocês podem acompanhar lá. Ok? A sala vai ficar a mesma, pessoal?